Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje, 17 de fevereiro de 2023, se comemora o Dia do Gato, exatamente. São duas datas comemorativas. Uma hoje, 17 de fevereiro, e a outra se comemora dia 8 de agosto também. Você sabia? Curta, comente e compartilhe. E me siga nas plataformas vizinhas. Valeu!